conhece Prédio à Noite? Ah, esse é um antigo prédio da Rádio Nacional, isso, né? Isso, isso mesmo. O que você acharia que isso daí poderia ser futuramente? Bom, primeiro eu acho que é um desperdício, né? Um prédio do porte, né? Como ele tem, né? E pela história também da Rádio Nacional, né? Mas eu acho que para poder aproveitar o espaço que nós temos aqui da Praça Mauá, essa nova Praça Mauá, ele poderia ser aproveitado também para atividades culturais, né? Já temos o Museu da Manhã, o Museu de Arte do Rio. Eu acho que poderia ou para oficinas de capacitação, até pelo número de andares e número de salas. Eu acho que para poder fechar o complexo daqui da Praça Mauá, poderia ser utilizado com essa finalidade. Tem em cima e tem embaixo. O que você acharia embaixo? Ainda aproveitando como eu estou sugerindo atividades culturais, eu acho que dá para fazer, aproveitar um espaço para fazer pequenas apresentações, né? Não nada muito tão grande, né? Mas apresentações de um porte assim menor, pequeno, né? Para o público que estiver passando, visitando. Muito obrigado. Continuando. Você conhece o prédio à noite? Conheço, trabalhei nele por 26 anos. Eita, no Instituto glória. Nacional da Propriedade Industrial. Funcionava o Instituto Nacional da Propriedade Industrial. Quantos anos trabalhando? Eu trabalhei ao todo 33, mas neste prédio foram 24. Todo, tipo assim, foi jornal e rádio? Não, a Rádio Nacional é num andar só, o resto do prédio todinho era do NPI. Quanto a sua experiência quando você trabalhava aqui? É bem diferente. Hoje está bem moderno, entendeu? Isso aqui não existia, esse prédio. Ali era o ponto do ônibus que eu ia para casa. Essa praça não era isso. Só tinha o Visconde de Mauá, mas era muito mal frequentado isso aqui. Até porque vocês sabem que ali para ali é uma zona portuária. Não tinha essa beleza, era perimetral aqui, que hoje tem esse passeio bonito ali que vocês veem, não tinha. Era só um acesso, digamos, do centro para a zona do Caju. E o que você acha que isso daqui para frente, no futuro, vai ser o prédio à noite? Olha, eu não sei, já cogitaram isso de ser vendido. Eles para muitos particulares, mas nunca foi nada concretizado, até porque isso é patrimônio da União. Mas e embaixo era o que antigamente? Aqui eram os correios e ali era a recepção do NPI, onde você dava entrada nos documentos. A parte de lá era do NPI e a parte de cá era os correios. Mas se isso daqui fosse seu, a sua opinião, o que você teria ideia para fazer isso? Olha, isso aqui, eu gostaria muito que o meu instituto voltasse para aqui, porque aqui ele acomoda todo o número de funcionários. Grande, né? Muito grande, são umas salas maravilhosas, é um prédio super lindo por dentro, entendeu? Tá acabado, mas é lindo por dentro, entendeu? Mas fora isso, se não for para um instituto, isso caberia ou escritórios de grande porte ou um grande hotel. De frente para essa maravilha que é aqui. Pode ser, pode falar. Pode. O senhor conhece o prédio à noite? Não. É isso daqui, ó. Isso aí? Ah, o prédio que é da Rádio Nacional. Isso. O que é que o senhor acharia que isso daí poderia ser futuramente? Uma biblioteca. Biblioteca? É porque a gente precisa muito de educação, né? Pro povo, né? Principalmente para essa geração que está chegando por aí, entendeu? Que aí é até mais viável uma biblioteca. Uma coisa mais útil para o jovem, entendeu? O jovem precisando disso. Tem muitos jovens na rua precisando de educação, e até mesmo parece que os pais dão, mas eles não querem saber. Aí precisa de incentivo do governo para o pessoal ter uma boa educação no futuro, né? O futuro depende do jovem. Eu já tô de idade já. Que a gente mas vai jovem, substituir não. Vocês. Com certeza, viu? E embaixo, o que o senhor acharia que poderia ser? Um lugar poderia de ser vamos dizer assim, um restaurante. Não precisa ser para o popular, não. Um restaurante mesmo. Um restaurante para. Boteco, né? Boteco. É um povo que vem aqui no museu para ver, para ter lugar onde comer, perto, né? Isso, entendeu? E a concordamento. Tá bom? Obrigado. Nada. Você conhece Prédio à Noite? Eu já fui aí, há tempos, anos atrás. De Dom Pedro. Mas a senhora trabalhava aí? Não, eu era menina.
conheci isso daí quando inaugurou. Tinha programa de auditório. A senhora já foi a algum programa de auditório? Ah, fui. Tinha Manuel Barcelos, César de Alencar. Eita. Esses programas. E o que, que a senhora acha que deveria ser o prédio à noite? Ficar como está. E fazer centro cultural, para fazer parte, né, desse centro aqui. E embaixo, o que, que a senhora acharia que deveria ser? Boutique, né? Tem sempre lembrancinhas. Comércio é sempre bem-vindo, né? Da empresa. Da... Obrigado. Com o Rio de Janeiro se tornando capital em 1763, um ano depois veio para cá a Marinha. E ela precisava se estabelecer num ponto estratégico para a Baía de Guanabara. Então, a Marinha se alojou na base do Morro São Bento, construindo o primeiro prédio da Marinha e o mais antigo da Praça Mauá, que é o prédio histórico tipicamente colonial, que foi feito pelo engenheiro arquiteto português Francisco de Frias da Mesquita. Nele podemos observar cinco frontões triangulares, um óculos oval, que é para iluminação e refrigeração. Os prédios coloniais eram feitos com pedras de cimento, formado por óleo de baleia e coxas moídas. O mesmo engenheiro que construiu o prédio colonial também construiu o Forte de Cinco Pontas, em Natal, o Forte do Mar, na Bahia. Também construiu o Forte São Marcelo, na Praia do Forte, em Cabo Frio, que também traçou a planta da Igreja Nossa Senhora de Montserrat, em 1617, que é um espetacular exemplar barroco da nossa civilização. Localizado no centro do Rio de Janeiro, próximo às principais avenidas do bairro, o Museu Mar ocupa dois edifícios na Praça Mauá. Um dos prédios é o Palacete de Dom João VI, construído em estilo eclético, foi dedicado às salas de exposição, o pavilhão de exposições. Aproveitando-se o pé direito e a estrutura livre de seus salões, o outro prédio, ao lado do palacete, era utilizado pelo terminal rodoviário, antes de ser entregue ao museu. E fica a Escola do Olhar, além de abrigar a administração e outros departamentos. Dois prédios são ligados por uma passarela suspensa. A cobertura do mar é formada por uma onda de concreto, que é a atração turística. Estamos de frente ao Museu Mar, que ele foi inaugurado em 2013. Esse prédio antigo do mar foi o Palacete de Dom João VI. Ele é de estilo eclético e tombado pelo patrimônio histórico. Esse antigo palacete é onde ficam as exposições do museu. O prédio vizinho é o espaço da Escola do Olhar, que é o prédio moderno do mar. Na virada do século, a Rua da Prainha foi alargada e o Largo urbanizado, tornando-se Praça Mauá, formado pelo antigo Cais e pelo Largo do Valongo. No novo Cais do Porto, que fica na Praça Mauá, foi feita uma nova estação marítima de passageiro operada pelo Touring Club do Brasil, para servir de armazém, de bagagem e recepção aos viajantes. Inaugurada em 1913, com lindos vitrais em estilo arte Art Nouveau. Em 1929, a Fundação Touring Club do Brasil inaugurou o Biro de Informação na Estação Marítima de Passageiro do Porto do Rio de Janeiro, na Praça Mauá. Hoje o cais é administrado pelo Pier Mauá. Foi considerada a primeira instalação no Brasil voltada para a recepção de estrangeiros. Ao lado existem dois guindastes, que junto com o prédio são tombados como patrimônio histórico. Não deixem de visitar essa maravilha de arquitetura carioca.
ao prédio muito bem localizado e sofisticado, que é o prédio RB1. Ele se mantém com seu status de prédio empresarial inteligente, acompanhando as inovações em seu segmento. Segurança e tecnologia são o foco de investimento que asseguram a excelência de cada metro quadrado de seus 33 andares. Ao longo dos anos, o RB1 tem investido na modernização de equipamentos, implementando novas tecnologias e melhorias de processo. Ainda hoje, o RB1 é imbatível com as suas inovações tecnológicas. Se vier para Samar, não deixe de apreciar o prédio RB1. Estamos diante do novo ícone da região portuária, o Museu do Amanhã. Foi inaugurado em dezembro de 2015. Ele é vizinho do mar, Museu de Arte do Rio. A arquitetura do Museu do Amanhã já faz parte do novo cartão postal do Rio. Aqui na Praça Mauá, o elevado do perimetral, agora é apenas uma lembrança e os trilhos do VLT. Já funciona como uma promessa futura. O Museu do Amanhã promove uma experiência entre ciências e arte, razão e emoção, linguagem e tecnologia, cultura e sociedade. O seu interior se divide em espaços distintos. O sempre, o ontem, o hoje, o amanhã e o agora. Bem-vindos ao Museu do Amanhã.